Gay! Sleeping through the day, wake up with champagne. Call me an A, I told my mother I was quick. What can I say? I'm still breathing. Vai, vai, pô, vai, caramba, vai. Pega um livro e fica rodando. Jogou a bolsa, velho. Aí eu vou ficar quieto. Vai na faixa, animal. Tem que atravessar na faixa, pô. Tá vindo o carro. É isso aí, ó. Mete o dedo no like, compartilha aí. Tamo junto. Os caras fazendo as loucuras dele lá. Você tava gravando, né? Porque eu não faço, não. Chegando em casa, deixa aquele like de novo. Mete o dedo no like aí. Quero bater recorde de like, beleza? Tá tosse, tá molesto. Não sei se esse vídeo vai. Eita, caralho, tava falando aqui. Tinha um pessoal ali na casa. O pessoal achou que eu sou doido. A câmera é pequena, né, velho? Precisa ter que comprar um microfone melhor. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Deixa o like.